Cars like these are mostly to be found at Le Mans and other round-the-clock races where, despite giving 100% for hour after hour, they can't break down or crash. And sometimes that's easier said than done. There are extremely fast cars, the prototypes made purely for long-distance racing, and others, the Grand Tourers, that are modified to go the distance. Together, they represent billions of dollars of investment, and they compete in the world's most famous and valuable races. E aí, galera! Tudo bem com vocês? Aqui é o Luan Gamers! Eu vou jogar agora Forza Motorsport 6 Apex! Eu vou jogar com o Peugeot Sport Total 908 no circuito de Spa, nessa chuva sinistra, pista totalmente molhada, muita água na pista, qualquer mole que eu der, o carro simplesmente sai da pista, aí já era. Vamos lá, tô em quinto lugar. Ó, ó. Vocês estão vendo aí, né? O que, que essa água na pista faz, mano? Mas vamos lá, estou em sexto lugar. São três voltas. Totalmente tensa, cara. Uma corrida difícil. Aí vamos lá. Esta é a categoria Against the Elements. Ó, oh, esses caras não andam, mano. Esses caras não andam. Estou jogando no câmbio manual, nas borboletas, como sempre. Esse jogo que o realismo é totalmente demais, cara. Você vê a água... É, a qualidade da pista é surreal, cara. É muito bom. Você que está chegando agora, se inscreva no meu canal. Deixa aí o seu like, deixa o seu comentário. Se você está gostando ou não. E compartilha aí com seus amigos no Facebook. Vambora! Tem que ter muito cuidado aqui nas curvas. Vamos lá, estou em terceiro lugar. Primeira volta ainda nesse circuito de Spa. Passa bem devagarzinho, bem devagarzinho. Agora sim, vamos lá. Um lamaçal do caramba ali, mano. Vou dar mole não, vambora. Lembrando aí a galera que esse jogo ele é grátis. Pra quem tem Windows 10. Mas algumas DLCs são pagas. A DLC mais barata tá de 60 a 70 reais por aí. Estou em terceiro lugar. Agora vou tentar pegar aqui o segundo lugar, mas o cara da frente também não anda. Ó, oh, tartaruga. Vou pegar aqui, vou tentar pegar aqui na curva. Segunda volta. Estou em terceiro lugar.
Fui, valeu, obrigado. Boa ultrapassagem, vambora. Agora sim, segundo lugar. Olha, quase que eu saio aqui. Quase, foi quase. O cara ali deu bobeira, o cara da frente deu bobeira, eu vou passar. Primeiro lugar. Não pode, cara, você não pode sair da pista. Se encostar naqueles gramadinhos ali, mano, já era. O carro perde a aderência. Aí pra você pegar a tração de novo, meu irmão, já era. Aqui é bem devagar mesmo, não tem jeito não, mano. Agora sim, terceira e última volta aqui no circuito de Spa. Aquela laminha ali é tensa. Aquilo ali pra te tirar da pista, mano, é rápido. Esse Peugeot aí, Peugeot, né, ele é do ano de 2009. O bicho corre pra cacete, mano, sinistro. Vamos lá, tô chegando. Ah, não, cara. Rapaz, na moral, vambora, vambora, vambora. Os caras estão lá atrás. Não tem nem como eles me alcançar de novo, mas vamos lá. Já era pra eles, tem como mais não. Primeirão, primeirão no circuito de Spa. Aê. Vamos ver aqui a minha pontuação. Bacana. Outra medalha, obrigado. Ah, desbloqueei, né? Esse carro muito bacana, esse também, muito legal, obrigado. E vou ficando por aqui, galera. Muito obrigado. Não se esqueça de se inscrever no meu canal. Um forte abraço para você e até a próxima aqui no canal do Luan Gamers. Fui! O carinha ali abre a porta porque minha voz vai...